acompanha o canal da Oliver Motos. Estamos aqui mais um dia de trabalho, mais uma revisão. E hoje estou com a moto aqui do Bruno. Isso aí, Brunão, beleza? Acompanha nosso canal. Trouxe a moto pra gente fazer a revisão. Vamos dar aquela geral nessa moto e vocês vão conferir aí. É isso aí. É uma Dafra Next 250. A moto tá muito bonita, show de bola. Vamos desmontar. Opa, tem um detalhe aqui. Vamos desmontar aqui a parte da frente dessa moto. Vamos tirar a suspensão, trocar esse óleo, tirar as pedaleiras, fazer a lubrificação, reapertar, ajustar. E é isso aí, vamos dar aquela geral nela e vocês vão acompanhar, galerinha. Vamos fazer regulagem de válvulas também, tirar aqui para regular a válvula, lubrificação dos cabos. É uma revisão geral completa. Espero que vocês gostem, galerinha. É isso aí, vamos ficando por aqui, valeu. Isso aí, galera, continuando aqui a revisão da Dafra Next 250. Já verificamos aqui as válvulas dela, tá reguladinha, show de bola. Vela, tiramos a vela para conferir. Aí está boa essa vela. Filtro de ar, ó, já tá sujo lá, pode ver metade dele como que fica, tudo preto. E é isso aí, tiramos aqui, ó, pedaleira, fazer a limpeza, lubrificação. Vamos dando continuidade aqui nesse serviço na Oliver Motos. Já estamos desmontando aqui, ó, o pedal de freio, vamos tirar para fazer a limpeza também. E aqui já tá a pedaleira de câmbio. Vamos lubrificar ela e remontar. É isso aí, galera. Aqui tá a tampa de válvula, trocar essa guarnição para não dar vazamento. E é isso aí, galerinha. Vamos continuando por aqui. Valeu. E aí, galera, continuando aqui nossa revisão. Vamos lubrificando aqui o eixo da balança. Vamos reapertar esse motor, os parafusos aqui. Dá uma limpada nessa tampa que tá cheia de graxa, emprastada de graxa. E é isso aí. Já montamos aqui a tampa de válvulas, já foi regulada as válvulas. Vamos dando continuidade nesse serviço, galerinha. É isso aí, galera. Já desmontamos aqui o sistema de freio traseiro, já fizemos a limpeza. Vamos remontar agora esse sistema. E é isso aí, vamos dar continuidade aqui nessa revisão. Vamos desmontar agora também o sistema de freio dianteiro, fazer a limpeza. E já começar aqui a parte da frente da moto. É isso aí, galerinha, valeu. É isso aí, galera, tiramos o amortecedor aqui para dar uma limpada nele, lubrificar aqui as articulações, tanto embaixo quanto em cima. Agora vamos remontar e dar continuidade nesse serviço. Valeu, galera. É isso aí, galera, continuando nosso serviço aqui na Oliver Motos. Já fizemos toda a parte aqui de trás da moto. Agora vamos desmontar aqui a suspensão, tirar a roda, desmontar a caixa de direção, fazer a verificação, lubrificação e remontagem dessa moto. É isso aí, valeu. Isso aí, galera, já desmontamos aqui a parte da frente da Next. Já fizemos aqui a limpeza da pista, das duas pistas da caixa de direção. Já fizemos toda a limpeza aqui do sistema da caixa de direção. Vamos fazer agora a lubrificação e remontar. E vamos aqui desmontar aqui a suspensão para trocar o óleo e dar continuidade nesse serviço. Vamos também fazer a limpeza aqui dessa pinça de freio, desmontar e fazer a limpeza e lubrificação. É isso aí, galera, vamos continuando por aqui, valeu. É isso aí, galera, já lubrificamos aqui a caixa de direção. Vamos fazer a montagem dela agora. Vai ficar zerada essa frente, tudo limpinho, lubrificado, e vai ficar reajustadinho, legal. E é isso aí, galera, vamos dando continuidade por aqui. E aí, galera, já remontamos aqui a caixa de direção dela, tudo remontadinho. E desmontamos a suspensão, fazer a troca do óleo. Vamos fazer a limpeza dessas peças e fazer a substituição desse óleo. E já estamos terminando essa revisão, valeu, galera. E aí, galera, moto revisada, já lavada, pronta para entregar para o cliente. Já andamos com ela, tá zerada, show de bola. E é isso aí, galera, mais informações já sabe, acessa o site Oliver Motos. É isso aí, galera, espero que tenha gostado mais esse vídeo, mais essa revisão da Dafra Next 250. Valeu, galerinha.